Em junho, a comunidade acadêmica do IFMG vai escolher seus representantes para o cargo de reitor e diretor-geral de 12 campi. Cada categoria do IFMG possui 33,3% do total de votos, ou seja, o peso de total de votos de professores e técnicos administrativos é o mesmo dos votos dos estudantes, correspondendo a 1/3 da apuração total. Podem votar os servidores efetivos do IFMG e alunos regularmente matriculados em cursos presenciais ou à distância. Os locais de votação serão divulgados em 14 de junho no site do IFMG e a votação será realizada no dia 18, de 8 às 21 horas. Para votar, basta apresentar um documento oficial com foto na unidade acadêmica onde você está lotado. A apuração será feita logo após o término da votação e o resultado preliminar vai ser divulgado no dia 19 de junho. Já o resultado final será publicado no dia 25 e homologado pelo Conselho Superior até o dia 9 de julho. Exerça sua cidadania e escolha quem vai representar o IFMG e seu campus nos próximos 4 anos. Saiba mais sobre as eleições em www.ifmg.edu.br/eleição2019.